Standing on the edge of a cliff, realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand. E salve galerinha do canal do Robertinho do Torque, estamos aqui com mais um videozinho para vocês. Eu vou apresentar essa belezura aí para vocês, esse escape sensacional da G-Escape. Eu tô meio ausente aí nos vídeos aí, galera, por causa que meu microfone da minha câmera tá ruim, tá péssimo, não está saindo áudio nele e assim possibilita de eu gravar. Se eu gravar, vai ficar sem áudio, vai ficar um vídeo sem graça e eu quero que tenha um conteúdo bacana aí pro nosso canal, galera. Vou mostrar aqui o microfone ó, e a câmera, viu? Ó? O microfone ó, tá meio zoadinho aqui na ponta dele, como vocês podem ver. E estragou, galera. Deu PT no microfone. Eu vou ter que estar tá comprando outro. E não é um microfone muito barato, mas vou estar tá correndo atrás disso para o canal não parar, né? Sempre tá aí lançando conteúdo novo, viu? Ó? Câmera minha aqui ó, tá perfeita tá gravando certinho só falta mesmo o microfone né? estamos aqui também com esse escape aqui ó daqui a pouquinho eu vou estar tá instalando na moto eu não sei se eu vou gravar para vocês galera tipo instalando ele que eu vou estar tá sozinho e é meio difícil gravar e tá instalando ao mesmo tempo na moto né estamos aqui com a camiseta ó. amigos do rolê Robertinho Hoje tá tendo um evento aqui na minha cidade de, de Moto Bike Fest. Eu se talvez assim, eu vou estar tá gravando um pouquinho e mostrando para vocês no canal, galera. Eu vou tirar ele aqui da caixa para mostrar para vocês como que ele é certinho, a qualidade do produto. Lembrando, galera, que eu já usei ele e não vem assim, ó. Ele vem bem certinho, um lacradinho certinho. Então, como ele tá. Usado vai ter algumas coisinhas nele. Mas não não é como, como realmente ele vem, entendeu, galera? E também é eu tirei ele da minha moto, coloquei o original. para simplesmente estar tá reinstalando ele para poder gravar para vocês. Que eu não tinha gravado. É isso aí, galera. Vamos ver no, no vídeo aí. Eu vou mostrar certinho a qualidade desse escapamento, galera. Nesse caso também vocês. Quiser estar tá adquirindo um produto desse, eu vou deixar na descrição do vídeo o site da G-Escape hum, para você estar adquirindo essa belezura aqui, galera. Vamos lá, né? O escapamento aqui tá fora da caixa para vocês verem certinho como ele é o que realmente vem nele. Vem o um coletor em inox, vem a ponteira em alumínio e vem tudo certinho, tudo embaladinho. Para você estar tá instalando na sua moto não precisa de nenhuma adaptação, galera. Eu vou estar tá tirando ele aqui da, dos plásticos para você ver certinho. Você vê que o produto é excepcional, qualidade ótima, galera. Vocês vão gostar. Tá aí, galera. Ó. como eu disse para vocês, eu já havia usado ele e não tinha gravado. Aí agora eu tô gravando para mostrar para vocês. Olha a qualidade desse escapamento, galera. Ó. ele vem junto com ele, seu DB Killer para não ficar aquele barulho chato Que bar barulho estrondoso Caso você ficar assim mais de boa Colocar isso aqui ó Abafa o som já era Sem o DB Killer, galera O som é muito estrondoso É um som mais estralado e tal O peso desse escapamento galera Já muda totalmente O peso potência da sua moto Que ele pesa em, tor em torno de um kg E pouquinho por aí Menos de 2 kg, galera e vale lembrar que o escapamento original da moto pesa mais de 5 kg tranquilo, então em relação ao peso potência Na sua moto vai mudar totalmente. Ó, vem as peças certinho. Vem aqui a abraçadeira já para colocar na moto, vem com a borracha para não tá arranhando. Cara, galera, que uma coisa que me surpreendeu nesse escapamento é a qualidade da sua solda, galera. É para você ver, ó. Mais pertinho para vocês, ó. Olha a qualidade dessa solda, ó. Mostrar de pertinho. Não tava colocando muito no foco. A qualidade dessa solda é excepcional, galera. Tá batendo quebrando tudo. Qualidade dessa dessa solda é excepcional, galera. Não tem como descrever. É um trabalho muito bem feito. Se você está adquirindo os seus aí, não vão se arrepender. A entrega é feita certinha. Eu fui bem atendido pelo pessoal da Escape. A molinha aqui, onde encaixa aqui no escapamento. Tem outra parte aqui nele, galera. Tem outra parte aqui nele. Eu não vou estar desencaixando, porque estou gravando e mexendo nele ao mesmo tempo. Vem com uma chave para você tá apertando os parafusos e o DB Killer dele, galera. Vou estar tá instalando aí na moto, não vou mostrar para vocês, como eu disse, eu tô gravando e ao mesmo tempo vou estar tá instalando, aí não tem jeito, né, galera? Ah, velho, fica meio meio difícil. Vou estar tá instalando aí na moto e vou mostrar o ronco dele para vocês, galera. É isso aí. E salve, galera, vou estar tá aqui mostrando o ronco da moto com Escapamento original dela para mostrar para vocês como que tá. Vou estar tá aqui ligando ela. Agora dá uma segurada aí no vídeo aí, galera, que eu vou mostrar ele, ela com o escapamento esportivo da G Escape. Aqui com o vídeo, ó, coloquei o escapamento da G Escape. Vou dar uma ligadinha nela para vocês ver o ronco dela certinho. Ela já tá um pouco quente para quem que reclama que não pode ligar a moto fria. Dá uma partidinha nela Ali ela tá com o DB Killer, galera. Eu vou tirar, vou mostrar como que fica sem o DB Killer dela. E aí, galera, tirei o DB Killer dela, e vou mostrar o ronco dela sem o DB Killer. dá uma ligadinha nela aqui. O ela sem o DB Killer, galera, é o barulho dela é muito alto. Aí eu nem vou tá, tá cortando o giro para não ficar atormentando os outros. Vou dar uma ligadinha nela aqui para vocês verem. Então galera, isso é o barulho do G GP Alumínio. Se vocês quiser ou tiver dúvidas aí, você deixa nos comentários, que eu vou estar tá esclarecendo todas as dúvidas de vocês. Ela que ela só anda de boa mesmo, com um barulho sem ser muito estralado, até seus 5.000 RPM ali dá para andar de boa. Aí agora você enrolou o cabo, vai ficar um barulho estralado ó. É isso aí, é isso aí galera, vocês curtiram o vídeo? Mete o dedo no like, se inscreva no canal e é nóis. Fui.